Quase um blind date. É, né? This is kind of a blind date because I don't know your films and you may not know mine Know, also. Either. Vou tirar esta aqui, esta cantarina. O conteúdo online mudou a maneira como fazemos documentários? E se ainda não, mudará? Complicado, né? Mas acho que está mudando tudo em toda parte. Mas é isso, é aquilo que se chama de mercado, né? E sim. Esse tal mercado, ele sempre vai existir e vai se comportar de uma maneira meio parecida. E às vezes acho que a gente acredita demais que ele determina tudo. Assim, ele determina a vida prática, como a gente compra nossa comida e paga os aluguéis e vive a vida. Isso determina muita coisa. Mas se a gente consegue... Sim. Ignorando esse aspecto, se concentrando assim, pago as minhas contas aqui e aqui eu crio. Onde se cria, eu acho que dá para passar sem sofrer grandes... Pode se sofrer impactos, mas acho que sem sofrer com as amarras que isso pode impor. Como toda a coisa produzida pelo mercado, que tem que obedecer certos padrões e... Concordo. E também há uma outra coisa, há um outro nível subterrâneo, se calhar mais, não sei se na minha cabeça. Na minha cabeça isso funciona, porque justamente porque há tanto conteúdo online e nos habituámos, já há tantos filmes feitos com material online, já há tempo suficiente para nós percebermos que qualquer material é material de cinema. E nesse sentido, eu acho que é uma transformação muito interessante em termos de várias hierarquias caírem. Sim. E tu poderes ter, pensar, sim, o material que eu filmo com a minha camarazinha, que não é, à partida não teria qualidade broadcast ou não sei o quê, é um material. É muito libertador aceitar Sim, é um material. Aceitar as dificuldades técnicas que a gente tem no caminho. E eu acho que isso está muito diferente hoje da 15 anos atrás, por exemplo. Sim. Muito diferente. Era um lugar muito preconceituoso era. Há 15, 20 anos. É. Não que a gente não seja, mas nesse. Claro, nesse e tinhas espaço... experiências incríveis, não é? Tinhas os mecas todos, tinhas isso tudo. Mas eram exceções, não eram. E eram exceções com imagens muito incríveis, não é? Havia lugares onde eu lembro muito bem de ter lugares onde se separavam os filmes que eram filmados em película dos filmes que eram feitos em vídeo. Em vídeo, ponto um. Era já assim. Sim. Os filmes em película são os filmes de verdade, os claro. Filmes em vídeo. São outra coisa. Mas em vídeo. E depois, no vídeo, mesmo assim, tinhas uma grande exigência, porque para tu teres alguma coisa em vídeo, tinhas que ter uma qualidade, não é? E o vídeo também era um lugar ou você era videoartista, portanto, fazia vídeo com mais dinheiro. Exato. Aí você tinha algum respeito. Exato. Ou você filmava em película. Exato. Porque aí você era, de fato, um cineasta. Se não fosse nem um nem outro, era uma... Agora, você vê gente por toda parte... Esse meu último filme mesmo, filmei com uma câmera de celular. E gravei os áudios também com recados de telefone.
Gravei com... editei num computador que já tem mais de 15 anos, em casa. E eu não vou aceitar que alguém me diga que não é um filme, que agora já aceitei que é. Mas leva um... isso é uma coisa que demorou muito assim, a acontecer. When I was a young one and trying to make films, it was hard to get a camera by the production companies, yeah? Yeah. To lend a camera. Yeah. Nowadays we have these facilities, We have a camera. In the back, it's simple. It's simple. It has more resolution than the cameras we had in the 80s. I never have as much money to do fiction or even documentary, but last film I did with a little more money and it made the difference for more ambition in the ideas, because you're always downsizing the ideas, né? I want an helicopter and you end up with a toy. Yeah. And yes, maybe, right. In some cases, maybe it's better, but I don't know. I don't believe so much in the money for producing films, in my case. Yeah. Because my last four or five films were done out of my archive, my own archive. So I'm not going to shoot a new thing. But I go to the archive and I make I collect the things there, because I know what I liked, what I disliked, so I choose it. Yeah. As condições de produção são sempre muito precárias e em Portugal são hiper precárias. É muito interessante como elas, independentemente de serem o que são, formatam a forma como tu acabas por fazer o teu filme, não é? Sim. O cinema que tu acabas por fazer. E fazer cinema sem dinheiro algum, se por um lado é muito penoso, por outro você começa a descobrir possibilidades de cinema que até então... Você começa a aceitar mais o cinema como ele é, né? Com as dificuldades e os filmes começam a se impor a partir do que eles podem ser, não do que eles desejariam ser, às vezes. E é bom, gente. É difícil fazer filme sem dinheiro, mas é bom poder fazer, né? É bom tu poderes dizer, não tenho dinheiro, mas ter filme. É uma sensação boa. Sim. E é uma decisão. É uma decisão. E depois é preciso uma comunidade estar disposta a fazer aquele filme, não é? Se fosse só tu, não tinhas hipóteses nenhumas, mas há uma comunidade que diz sim, isto é importante e vale a pena e vamos lá. Olha. Pode o cinema curar as feridas coletivas do passado? Isto é que é uma pergunta. Temos quantas horas? Eu tenho percebido, acompanhando o festival esse ano, acompanhando a produção mais recente, no quanto o cinema tem tido a necessidade de falar desses problemas, e parece que a gente vive um grande momento de cinema político também, mesmo que seja só da política do cinema, que também é uma política e tanto, mas um momento muito intenso de se pensar o poder dessas imagens, para que futuro essas imagens podem conduzir um povo, um lugar. E nesse sentido, é muito necessário viver de alguma maneira. A gente tem um filme como aquele filme do Alan Resnais, das bibliotecas,
toda a memória do mundo é uma coisa, assim. E ao mesmo tempo é o diretor que filma os campos de concentração, né? Então tem aquele neblina e névoa, assim, aquilo não, porque ele é um filme importantíssimo, que vai ser importante sempre, e que sempre vai ser importante ser visto, porque, de alguma maneira, se a gente não lembra que certas coisas aconteceram, elas sempre podem voltar a acontecer, né? Un second effet à l'arrivée dans la nuit et le brouillard. Aujourd'hui, sur la même voie, il fait jour et soleil. On la parcourt lentement. À la recherche de quoi? De la trace des cadavres qui s'écroulaient dès l'ouverture des portes? Ou bien du piétinement des premiers débarqués poussés à coups de crosse jusqu'à l'entrée du camp, parmi les aboiements des chiens, les éclairs des projecteurs, avec au loin la flamme du crématoire, dans une de ces mises en scène nocturnes qui plaisaient tant aux nazis. Une machinerie, pareille à celle du capitaine Nemo, maintient une température constante, favorable au papier, au cuir, au parchemin. De jour et de nuit, les contrôles se succèdent. Coûte que coûte, il faut faire échec à la destruction. Mas o curar as feridas do passado... Curar é demais. Curar é... No máximo... As feridas estão sempre a reabrir, estão sempre a... É, não é? Mas, quer dizer, eu não diria curar, mas diria... Desinflamá-las e um anti-inflamatório às vezes, mas sempre uma lupa para nós olharmos para elas. Para nós não podermos dizer, isso quero ver. É, o cinema deixa a cicatriz ainda. Não é? Deixa a cicatriz. Isso é bom. Deixa sempre cicatriz, isso é verdade. It's like, sometimes it's like, how you say that, palm on the wounds. No? Palm on the wounds. Some... Yeah, that's what I was thinking, because you touched the wound, you touched it. I don't know if you, when you touch it, you're healing it. You? When you touch a wound, you're not really healing it, the wound. No. So, maybe the question is, can you feel the wounds with cinema, and that we can feel. Yeah. We can feel the scars, we can feel the injuries. If you can heal it, it's what you said. It depends a lot on what you make out of it, everyone. Yeah. And can really say, okay, now I understand why we were at war with another country, because there's two different points of view, and now I'm more at peace with that situation. But I my next project is about a terrorist group in Portugal, and I know that even if I do something from a completely different point of view, it will start some, it will go to the wound and people start being against, or, well, everybody will be against the movie, of course. Nobody in the left or right, whatever. But it's, sometimes you have to be really, what I think is that we should be always very careful when we deal with very sensitive questions, because it can backfire. And sometimes what you do is, I remember something I read by Godard. You would say that showing a refrigerator in a movie in a very poor country can be a means to the revolution, because they see that, they see people with things they don't have. So you never know what triggers the revolution. There is not much difference between we are making films, we are looking out with the cameras and the people in the cinema, or in front of the monitor, or in front of an instrument like an iPhone, watching
watching the world, yeah, because yeah, every time it's about the projection from inside. Well, reality for me is not real. Yeah, it's sure, a projection. It's a reality tunnel. Yeah, yeah. For me, the question of the real is really one of the most important in any art. Is do you want to reproduce it or do you want to invent a new reality? And there's two kinds, and I see it like there's people who see cinema and the screen as a window. Well, I can do both, but you can see it as a window or as a canvas where you create an image, not really trying to pretend that reality is your film. It's just your reality. It's not the consensus reality, just your real. So it's a medium of art, not a medium of truth. Yeah, yeah. Yeah. It's even if you put your own truth in it, but every time I do a film with someone and I do an interview and I agree with him, I have to do something silly afterwards. I have to put some kind of irony because I don't want to make really propaganda out of it. So then I have to contradict with some silliness or some kind of irony. So because if you don't have contradictions, for me it's not real. It's just some ideology. Temos, faltam-nos 5 perguntas, 2 para tu levares para casa, 2 para eu levar para casa. Ok, we finished that. It's a wrap. Então, um gosto.